pipoca, isso? Eu quero. Ai, que maravilha. Ai, deixa eu te manter. Mas tem que rolar um esfrega, mas tem que rolar um roça, mas tem que rolar um esfrega. Hoje é festa da árvore, tá? Só vai quem tem a saúde. Olha, agora tá bom, hein? Vai tomar gostoso.